Fala pessoal, eu sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Mini Índice no Mini Dólar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se agora aí no canal, vou dar um tempo aí para você se inscrever, para você poder é, pegar esse material que eu vou deixar na descrição do vídeo, na uma playlist aí só para inscritos no canal. Então aproveita aí, dá um tempinho aí, se, se inscreve aí, vamos ver se é rápido para se inscrever e depois assistir esses vídeos, tá? Não precisa ser rápido assistir os vídeos, só para se inscrever, aí, tá? Entra aí, deixa o seu like, compartilha, tá? Todos os dias aí a gente faz esses vídeos aí para o nosso EAD Shake Trades, o nosso EAD no www.shaketradesoficial.com.br. Não esqueça, shaketradesoficial.com.br, tá? Eu sou o Shake e ó, aqui. Eu vou mostrar para vocês e mostro para vocês todos os dias as probabilidades de negociações, das ondas aqui do movimento do preço. E aqui você também pode é, começar a assimilar um pouco mais sobre as teorias, sobre um pouco mais sobre mercado. E se você aproveitar um pouco dessas movimentações todos os dias, você consegue fazer uma grana legal. Vamos dar uma olhada primeiramente aqui no mini índice para a gente observar o que, que temos. É, hoje a gente teve aqui, ó, uma venda aqui, né, a gente queria fazer uma comprinha, né, nesse ponto aqui, mas não, não deu, né, não deu pé essa compra aqui, né, o preço não, não rompeu, então a gente fez uma venda aqui, tá, deu alvo, deu primeiro alvo, depois marquei uma compra nesse nível aqui, o preço deu essa compra, parcial, alvo, né, bateu alvo. Quando ele voltou aqui, quem estava comprado poderia sair dessa operação, já entrar vendido, stop aqui atrás e vir com o preço. Batemos aqui esse, esse trade, essa, esses três trades aqui. Legal. Quem segurou tudo, quem segurou só metade aqui, legal. E depois a gente buscou o quê? A partir desse ponto aqui, fazer uma venda. Ele testou para cima, fez a venda, stop aqui atrás tá? e a gente segurou segurou o preço para buscar o quê? Para buscar esta região aqui, né? Era um trade para buscar essa região, aí o mercado demorou bastante aqui, demorou, demorou. Foi lá, cravou nosso alvo no final da tarde, 4 horas da tarde. Nossos trades acabaram pegando esse trade aqui, inclusive quem estava esperto ali já conseguiu pegar até a volta, tá? Então foi bem top esse trade que demorou demais, né? Demorou demais, mas esse foi o nosso trade do dia, tá? Esse aqui era o primeiro ponto de stop, né? Que a gente saiu fora. O que, que a gente tem para amanhã nesse preço aqui, pessoal? Para amanhã nesse preço aqui é a seguinte situação: o preço pode vir aqui e trabalhar aqui dentro, aqui trabalhar aqui dentro desse, dessa região, voltar aqui, tá? Voltar aqui até esse ponto aqui, trabalhar aqui, tá? Trabalhar aqui. Ele pode voltar aqui. Rompeu esse ponto, ele sobe tá, pessoal? Rompeu esse ponto aqui, rompeu essa linha de tendência, a gente trabalha aqui nessa região um tempo, tá? Essa é uma possibilidade. A outra possibilidade que a gente tem aqui é a seguinte. Preço trabalhando aqui, ó. Preço abrindo aqui já buscando aqui, tá? Trabalhando aqui, ó. Trabalhando aqui rompendo essa região aqui, ó. Ele pode trabalhar aqui, tá? Subir inclusive se ele não vencer esse, esse este ponto aqui, o preço ele volta aqui nessa região novamente, volta a trabalhar nessa região novamente e aí vir nesse ponto aqui, tá? Se ele abrir direto, se ele abrir direto aqui, ó, se ele abrir direto aqui, ó, ele pode abrir aqui, né? Abre aqui, volta a testar aqui um pouco, aí tá? ele pode descer de uma vez aqui, ficar trabalhando um tempo aqui de uma vez aqui e. Cair não voltar mais. Senão ele segura nessa região mais uma vez. Mais uma vez. Não tá fácil, né? para cair. Tá todo mundo buscando rompimento. E aí ele volta aí fazer o teste. Aí finaliza o dia. Tá? Não tá fácil. Tá todo mundo buscando rompimento. Vende. O mercado vai buscando a alta. E aí a gente tem que seguir com o preço até ele fazer. Tomar esse, essa decisão de rompimento ou romper e continuar alta aqui, né? Então é. Quem segue o preço aí, no movimento aí, é mais feliz, né? É mais feliz, segue o preço, ganha dinheiro todos os dias e não fica com a ideia de achar o lado aí nessa, nessas circunstâncias aí que atrapalha bastante aí quem tá... É, qual, quem acha bastante coisa toma um, um cacete bem grande aqui, ó, nessa região aqui, ó, né? O cara às vezes compra no topo aqui, toma uma porrada aqui, ó. Perde até o rumo de, de, de onde veio aqui, né? Quer ficar operando o dia inteiro? A gente não. A gente está operando aqui o tempo todo vendido, né? Desde aqui. O tempo todo vendido. Segurando o preço até esses alvos aqui. Essa região aqui. Até a hora que ele veio e bateu o alvo, né? Então a gente faz o, o, o script aqui para a turma segurar. Só que quando ele vem de uma vez, foi bem rápido, né? Esse, aqui, esse movimento é bem rápido. Quando ele vem de uma vez, a gente já, já pega o, a. a o reverso dele aqui, né? E já ganha dinheiro também no, no pullback, né? No pullback, mercado fazendo movimento de fraqueza, né? Movimento de fraqueza, ele dá a porrada e ele pode amanhã, inclusive por isso que a gente pode amanhã fazer esse movimento. Se ele continuar na fraqueza, ele pode testar aqui, voltar e tal. E a gente trabalhar aqui depois, inclusive, ele até romper, buscar um pouco para cima. Rompeu aqui, continuamos para baixo, simples assim. OK, vamos dar uma olhada no dólar para ver como foi no dólar, pessoal. É o seguinte, a gente está aqui nessa, nessa vontade de fazer essa compra forte aqui, né? Nossa vontade, ele tá tá sinalando aí no, no script aí essa reversão legal, tá? Só que lembra que isso é só o começo, é só o começo da estrutura de alta, é só o um começo de uma estrutura de alta. Só esses pontos aqui, eu tenho aqui praticamente aqui eu avaliar aqui para vocês, praticamente para mim ter uma para estruturar a alta do ponto que ele fechou aqui, eu tenho 146 pontos acima só para começar a estruturação de alta, tá? 146 pontos a, a partir desse ponto aqui, ó. Ó, 146 pontos. Ele para ele começar a confirmar uma aquela, aquela alta forte mesmo, né? Que a partir daqui, ó. A partir deste rompimento aqui desse. É um canal, ó. Tá vendo que é um canal aqui grande? Tá? A gente tá trabalhando simplesmente no cantinho do canal. Então, eu tenho 146, 146 pontos aqui para ele começar a querer confirmar e definir uma alta para mim. tá? Então, isso é só para a gente observar esse, esse dólar. Então o que temos aqui? O que temos para amanhã aqui no dólar? No dólar é a seguinte situação aqui, pessoal. O preço ele pode trabalhar hoje, hoje, vamos vamos, vamos ver como foi hoje, né, para não, não vamos pular etapas, não, senão depois eu deixo de, de dar o, os pontos ali de movimentação para vocês. O preço ele continuou rompendo a baixa aqui, a gente pegou uma compra cravada aqui, é, para ter alvo aqui, ó, tá? Quem segurou pegou tudo, né? Primeiro alvo, segundo alvo, tá? passei isso aqui mostrei pessoal lá na sala tá primeiro alvo ali no, no 78 né e depois a gente seguiu com ele aí até bateu o 91 ele cravou os dois pontos nossos ali quem segurou um trade só pegou legal foi aqui que eu fiz os trades para galera lá que deu 500 reais na continha tá esses trades aqui ó deixa eu ver é os trades que deu R$ 50 reais na continha então eu fiz uns tradezinhos aqui trabalhei com o preço aqui simples de fazer pegamos dois rompimentinhos Poucos, poucos é, contratos, um contrato, tá? E ensinando como o pessoal faz o scalp scalping ali nessa, nessas situações. E aí o preço, o preço chegou aqui, aí ele já deu a nossa venda, deu nossa venda aqui, parcial, foi dar alvo lá no fundo, tá? Mais uma vez, tá? É a, a busca deste ponto, deste ponto aqui, nesse fundo aqui, o preço ele testa, chega próximo, e daí ele volta, e ficou a tarde toda. Quem ficou preso, às vezes, numa venda aqui, faz besteira aqui e começa a fazer várias besteiras. Por isso que a gente já encerra. Deu meio 10 horas, 11 horas, já estava encerrando as operações. Tá? Quem comprou, legal. Quem comprou, faz um parcial, voltou, sai no zero. Por quê? Porque você ficar das 10 nesse, preso nesse trade, né? Das 10 até, até o final aqui das 5 horas de nada. Tá? De, de você fazendo besteira e perdendo dinheiro. Então, é, a gente orienta isso aí contra essas, essas situações para não, não correr é, perda de dinheiro, perda de capital ou você perder o seu lucro do dia, né? Então, ah, vamos agir sempre nos pontos legais, nos horários legais para sempre fazer grana. E para amanhã? Tá, agora vamos lá. Para amanhã, o que que a gente tem aqui? Precinho trabalhando aqui, é, a gente pode ter esse preço voltando aqui. Né? trabalhando aqui dentro desse range, tá? Se ele perder esse fundo aqui, a gente vem até uma correçãozinha nesse ponto, tá? Se ele passar, a gente continua com ele, tá? Se ele passar, a gente continua com ele aqui, certo? Não tem sem problema nenhum, tá? Se ele voltar aqui, ó, se ele voltar aqui dessa região aqui, tá? A partir do momento que ele volta dessa região, tá? a gente vem com ele, trabalha aqui, se ele passar rápido ou não, né? Depende, né? A gente não sabe se ele vai passar rápido, a hora que ele romper esta linha aqui, romper este ponto aqui, vamos embora que esse preço, tá? Às vezes ele não faz nem essa correção aqui, tá? Às vezes ele nem faz essa correção, às vezes ele dá desse ponto que ele já testa acima aqui, tá? E, e trabalha aqui. Pode ser que depois ele venha, né, trabalhar aqui. Se ele não trabalhar aqui, ele rompe, e vamos direto com ele aí buscando esse ponto aqui, tá? Essa é uma das possibilidades que a gente tem aqui. Nesse preço, e depois, se ele segurar neste ponto, depois, se ele segurar neste ponto aqui, ele pode voltar novamente nesse Nesse, nesse suporte. Tá, que é praticamente ele movimentando dessa forma aqui, ó, trabalhando aqui, trabalhando aqui, rompendo, testando, voltando nesse ponto. Se ele passa aqui, ele, ele pode vir aqui ou terminar aqui nesse meio aqui. Tá? Ou ele já rompe esse ponto e vai direto lá naqueles 140 pontos, lá, 146 pontos que a gente está buscando rompimento e a reversão Lembrando que isso aqui pode acontecer durante mais uns dois dias ainda né? Ele pode ainda segurar mais um dia aqui nesse, nesse movimento E depois, mais no próximo dia, pode ser que ele, a gente continua esses movimentos de alta aqui tá? fazendo pullback, subindo, ele andando, indo e voltando no dia tal mais ou menos esses movimentos aqui, ele pode dar sequência nos próximos dias. Aí tá, é um ponto de reversão. É um ponto onde o mercado tá disputando bastante, então tenha muito cuidado. O Mercado fica sem o lado aqui, ele tá disputando demais nessa região. Tá, então tome cuidado aí para não fazer besteira. No mais, aí o preço tomando, tomando lado aqui, rompendo os pontos, só ir com ele e pega seu pedacinho. Aqui final acaba dando certo se você é operar nos pontos corretos aí tá então muita atenção isso aí e e vamos para cima pessoal isso aí vamos estudar tá então é um pedacinho que você pega aí isso te dá muito dinheiro tá hoje eu mostrei para o pessoal nas operações em NAD um pouquinho que você faz aí dá muito dinheiro continha vai fechar na na casa dos quatro mil reais fazendo média de, hoje fez 500 reais, no começo do, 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 do pregão a gente tava, no, do mês a gente estava fazendo 500 reais. Eu diminuí ela para 150, 200 reais, 150, 200, para não operar todos os dias também. Eu não operei uns três dias do mês, tipo de propósito, para mostrar para vocês a consistência. Quem nunca fechou consistente, para entender. Só que as pessoas, às vezes, o quê? Elas não conseguem ver esse mês. Foi isso que eu falei nessa rotina do TGD passado. Aí, as pessoas não conseguem interpretar um mês. Dentro dos estudos. Dentro do plano. Imagina você ficar vivendo disso aqui. Então se você não tem paciência. Imagina nem para ficar um mês. Ali fazendo uma, uma uma noção de consistência. Fazendo devagar. Buscando o que seja 1% da sua conta por dia. Não precisa ser muita coisa não. Seja 0,5% com, com responsabilidade. Tá bom demais, a não ser que você tenha uma conta muito pequena Aí você fica se desafiando todo dia Você é fadada não conseguir nada mesmo Agora quem que tá trabalhando sério, de forma séria aí, Uma conta aí de 20 mil, 50 mil, 100 mil já Ah, não exagera, cara Você sabe que se fosse mais devagar Você ia conseguir fechar todos os meses positivo Até você se comportar mais E aí sim, você vai adotar estratégias Que vão te deixar com muito dinheiro Muito dinheiro, entendendo o risco melhor e aí, sim, fazer a grana que a gente faz todos os dias. Ok? É isso aí, pessoal. Tamo junto. Um abraço. Sucesso para vocês. E, precisar, tamo no EAD. Um pra cima. E até a próxima. Valeu, pessoal.